Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Eu sou Igor Silva e esse é o canal Enigma do Oriente, pessoal. Quero agradecer a todo mundo que tem compartilhado o vídeo, todo mundo que tem ativado o sininho, todo mundo que está se inscrevendo. Gratidão total a todos vocês, tá? O nosso tema de hoje é o Baralho Cigano Responde. Simples assim. O Baralho Cigano responde para você a sua dúvida, tá bom? O primeiro baralho é o baralhinho marrom. O segundo baralho é o baralhinho azul. O terceiro baralho é o baralhinho roxo. O quarto baralho é o baralhinho da cor branca. Faça a sua escolha. Mentaliza a sua vida e vamos ver o que o Baralho Cigano responde para você. Canal Enigma do Oriente. Muito obrigado por vocês estarem aqui. Tá bom? Bom, para quem escolheu o baralhinho da cor marrom, eu vou dar início, tá? Mentaliza a sua situação aí. Não conseguiu escolher, dê uma pausa no vídeo e faça a sua escolha. O Baralho Cigano responde, pessoal. Vamos ver o que o Baralho Cigano vai responder para você. O Baralho Cigano responde. Vocês estão bem, pessoal? Eu estou ótimo. O que o Baralho Cigano responde para você hoje, agora, nesse exato momento? 3, 6, mais umazinha, 7. Bom, o que o Baralho Cigano responde para os meus amigos, para minhas amigas? Pessoal, o Baralho Cigano responde o seguinte para você. Uma grande mudança chegando nos seus caminhos. Uma notícia maravilhosa está chegando. Essa notícia realmente vai tirar uma tristeza profunda de você. Eu vejo um momento muito bom para a sua vida, aonde você vai reiniciar a sua vida. Você vai renascer para o mundo, renascer para o seu lado amoroso ficar mais aflorado. Aqui o Baralho Cigano fala que você sofreu muito, passou por grandes decepções, as coisas não aconteciam, você vinha naquela briga contra o destino, basicamente isso, né? Por quê? Todas as vezes que estava para você realizar um sonho de ter um amor, de ter uma situação boa, parece que veio alguma coisa e, bum, do nada acabava. Essa energia de você ficar batendo na trave, de nada dar certo, está sendo encerrada. Começa na sua vida agora o momento onde você vai colher tudo aquilo que você plantou. Eu vejo você iniciando agora realmente uma grande mudança na sua vida, e é uma mudança que vai fazer você começar a colher tudo que é seu por direito. Eu vejo o final de um ciclo ruim e renascimento de um ciclo novo, aonde vai ter um renascimento na sua vida amorosa, você vai renovar a paixão, você vai realmente iniciar um período de sorte. Você saindo de um momento difícil e você começando a colher agora uma estabilidade amorosa. Mensagens favoráveis chegando, momentos favoráveis, você de bem com você mesmo. Aqui fala que você está no caminho certo para alcançar seus objetivos, tá? Você vai ter felicidade e êxito, então tenha confiança que um período favorável está se iniciando na sua vida. Vem aí um compromisso de um relacionamento seguro na sua vida. Sorte no amor chegando. Chegou o momento de você amar como você nunca foi amada. Você vai ter uma pessoa que vai te valorizar muito. Vem aqui o início de um relacionamento. Sua vida amorosa entrando numa boa sorte. Grande novidade chegando. A mudança acontecendo na sua vida amorosa. A mudança que você tanto queria. Notícias chegando. A espiritualidade resolveu abraçar você e resolveu trazer para você tudo o que é seu por direito. Chegou o seu momento agora. Seus caminhos estão abertos para o amor. Repita comigo, meus caminhos estão abertos para o amor. Apenas isso. E você vai ver a virada de chave na sua vida. Quem vem trazer essa mensagem no Baralho Cigano é a Dona Maria Padilha, das Sete Encruzilhadas. Tô arrepiado aqui, hein, gente? Sensacional. Salve toda a espiritualidade, salve a minha mãe, Dona Maria Padilha.
Esse foi o número 1, fortíssimo. Mas se você achou que não combinou com a sua realidade, assista o número 2, assista o número 3 ou assista o número 4, tá bom? Ou participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp na tela do vídeo, eu sou Igor Silva. A resposta é via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também. Opção número 2, o baralhinho da cor azul. O baralho cigano responde. Vamos ver o que o baralho cigano responde para você hoje? Manda esse vídeo para sua amiga, manda esse vídeo para o seu amigo. Vamos fazer a diferença juntos? O que que o baralho cigano da cor azul traz para você, meu querido, minha querida? Mentaliza aí, por favor. Bom, o que que vem aqui? 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Bom, as 7 cartas foram tiradas. Qual é a mensagem que aqui está para os meus amigos? Que está dando like nesse momento. Quem não der like vai ficar solteiro até o ano que vem. Brincadeira, gente. Vamos lá, canal Enigma do Oriente, gente. O baralho cigano responde para você. Bom, o baralho cigano responde é o seguinte, olha só. Aqui, sorte, olha só. Aqui eu vejo para você o início de um relacionamento. Para quem quer o início. Vou falar primeiro para quem quer o início. O início de um relacionamento com muito amor, tá? Muita paixão, muito desejo sexual. Eu vejo aqui a oportunidade aí de uma grande novidade acontecer na sua vida na área amorosa. Você vivendo momentos sexuais aí com uma pessoa que você quer muito. Só que, por enquanto, você pode até não querer nada sério, mas vai virar algo sério com essa pessoa aí, tá? Vem uma sorte grande, uma oportunidade aparecendo para você ter um relacionamento sério com essa pessoa aí. Não tenha dúvida, essa pessoa gosta de você também. É uma pessoa orgulhosa, não fala, mas aqui tem total oportunidade de você crescer ao lado dessa pessoa. Eu vejo aqui muito desejo, início de relacionamento também aqui, para quem quer início, como eu estou falando, e vejo as coisas mais leves na sua vida, você tendo mais alegrias, você conseguindo mais objetivos. Bom, para quem quer reconciliação, para quem quer reconciliação, você vai ter reconciliação no amor com a pessoa que você quer, tá? Se a pessoa volta para sua vida passando por cima dos orgulhos, uma transformação aonde vai tirar as coisas ruins do caminho de vocês, e eu vejo vocês reiniciando esse relacionamento com leveza. Aqui tá muito claro, para quem quer amor, você vai ter amor. Para quem quer ter reconciliação, você vai ter reconciliação. Foi a mensagem do baralho número 1. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. Participe da promoção onde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. WhatsApp na tela do vídeo. Resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também. Opção 3 é o baralho da cor roxa. Baralho cigano da cor roxa. O baralho cigano responde. Vamos ver? Traz a energia dessa pessoa para cá. Traz a sua energia. O que o baralho vai te falar? Bom, de cara, pediram para me falar uma coisa aqui. Eu vou falar que eu não posso ir contra. Eu vejo aqui, você que está querendo um emprego, você vai conseguir um emprego através de um amigo. Através de uma indicação, vem esse emprego para você. Muitas alegrias no teu caminho através desse emprego. Você transformando a sua vida. Quem fez algum tipo de concurso, você vai ser chamada ou chamada, tá? Não tenha dúvida, você vai ser chamada ou chamada. Aqui, gente, energia, muita energia próspera, tá, gente? Vamos dar continuidade. Perfeito. O baralho cigano responde. Na área do amor, pessoal, olha, surpresa chegando. Uma surpresa que vai trazer transformação. Uma mensagem que vai trazer uma grande transformação, um grande crescimento na sua vida, na área amorosa. O que que eu posso falar para você aqui? Através de uma magia, de uma oração que você fez, a pessoa que você quer volta e volta a ficar com você. Esse relacionamento
vai para outro patamar, tá, gente? Você vai ter essa pessoa que você tanto quer aí. Parecia ser impossível, mas não é. Essa pessoa vai regressar para os seus caminhos, sim. O baralho cigano está trazendo essa mensagem para você. E aqui também fala o seguinte: possibilidade de você viajar, de você sair ou mudar de cidade, de estado, ou você indo viajar a mesmo para fazer um passeio com amor, com alguém. Aqui sai uma viagem também internacional ou até nacional ou até internacional para muita gente, tá, gente? Canal Enigma do Oriente, o Baralho Cigano responde. Eu sou Igor Silva, e você quem é? Deixa o seu nome nos comentários. Vamos começar? Quero lembrar vocês da promoção de Eu Respondo às 5 perguntinhas por um valor simbólico. WhatsApp na tela do vídeo. Resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos também, principalmente na área amorosa. O baralho cigano responde, opção número 4, baralhinho da cor branca. O que que o baralho cigano quer falar para você, meu querido, minha querida? Vamos ver? Opa, vamos ver. Opa, olha que delícia. Eita, mensagem de alguém apaixonado, ó. Rede social bombando aí, ó. Maria Padilha falando aqui de início de relacionamento, uma conversa franca que você vai ter com essa pessoa e as coisas vão fluir. Pode ser novo amor, pode ser amor antigo. Não importa, vai ter uma grande virada na sua vida amorosa, aonde você que está separada vai voltar. Você que quer um novo amor, você vai ter esse novo amor. Conhecendo por rede social, tá? Algumas pessoas aí. O importante é que vai chegar essa mensagem. Haverá esse período de vitórias na sua vida aí. Vai desencalhar, danado, danado, vai desencalhar aí. Certamente aqui você vai desencalhar, vai rolar a festa. Surpresa chegando para você. Fique esperto, não deixe essa oportunidade passar, pelo amor de Deus. Chegou o seu momento de desencalhar. Só que esse relacionamento vai sim virar uma coisa mais séria depois, tá, gente? Por mais que pareça uma coisa assim que não vai para frente, vai sim e vai ficar gostoso. Vai ser uma coisa maravilhosa para sua vida aí. Ó, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. O meu muito obrigado a todos vocês e um beijo no coração bem gostoso.